Falando sobre investimentos, Três Lagoas e a capital Campo Grande devem receber um aporte de recursos a serem investidos na energia e combustível a gás pela MS Gás. Até dezembro devem ser entregues duas grandes obras pela estatal. A reportagem é do Emerson William. A Companhia Estatal de Gás Natural, a MS Gás, anunciou que deve aplicar investimentos milionários em 2024 em Três Lagoas e na capital Campo Grande. O planejamento estima um valor de 29 milhões de reais e inclui o aumento da rede de gasodutos e a construção de um posto de abastecimento para automóveis com combustível GNV no município. Em nota divulgada pelo órgão, a diretoria executiva afirma que este é um dos investimentos mais arrojados no mercado este ano e que a iniciativa pretende contribuir para o desenvolvimento econômico e sustentável do Estado. De acordo com o projeto, o recurso será investido na construção de mais 37 quilômetros de gasodutos. Em retorno, a companhia espera agregar 250 novos clientes apenas no município de Três Lagoas, totalizando 22 mil unidades consumidoras em todo o estado de Mato Grosso do Sul até o mês de dezembro. Atualmente, em Três Lagoas, a companhia conta com 500 unidades consumidoras de energia através de gás natural, como destaca o gerente de produção, Leonardo Fiorati. O município de Três Lagoas, ele é muito importante para a Gás. hoje cerca de 80% do nosso faturamento vem de Três Lagoas, com as indústrias de celulose, com a térmica, futuramente com a Fafentra na operação. Hoje temos mais de 500 unidades consumidoras aí no município, sendo que a maioria da grande parte disso é do mercado residencial e dos comércios. As residências representam 70% do consumo de gás natural em Três Lagoas, com 350 clientes. O comércio tem 28% da demanda por este tipo de energia. São 141 estabelecimentos que optaram por este tipo de consumo. Já a indústria representa 2% da demanda. O gerente de produção da companhia acredita que a utilização de energia através de gás natural pode atrair mais desenvolvimento econômico ao município. É importantíssimo o gás natural estar no município porque ele atrai investimento. Né? Uma indústria, na hora que vai tomar um processo de decisão, antes de instalar, é lógico que ela obra a energia que ela tem disponível naquele município, e a MS Gás está levando energia para Três Lagoas. A MS Gás também afirma que a utilização deste tipo de energia reduz custos, por ser mais econômico que outras fontes. O GNV é o combustível fóssil, encontrado em rochas porosas no subsolo. O Brasil possui uma reserva de 406 milhões de metros cúbicos de gás natural, sendo a maior parte concentrada na bacia do Rio Paraná, que abrange 47% da área do estado de Mato Grosso do Sul, de acordo com dados da Agência Nacional de Petróleo, a ANP, e a Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária, a Embrapa. De acordo com especialistas, apesar de possuir um menor índice de poluição atmosférica em comparação a outros tipos de fontes, como o carvão e o petróleo, o gás natural GNV não é uma fonte renovável e totalmente limpa, pois ele ainda gera, em volume considerável, gases que contribuem para o aquecimento global.